Fala aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Vocês estão bons, seus doidos? Então, ontem queria gravar meu MG para mostrar para vocês como é que ele tá, né? Tô upando somente com o que o jogo me deu mesmo, sem buff, sem nada. Fui pegando no site lá conforme fui evoluindo e já tá no 770, 82 já. Puta que me pariu! E cara, vem me surpreendendo bastante o SMG, né? O MG de STR. Eu iria gravar esse vídeo ontem, mas cara, não sei o que acontece. Ontem, nesse mesmo horário, começou a dar um lag. Cheguei agora também para gravar e parece que continua o mesmo lag. Mas falei, não, vou gravar porque daqui a pouco tá 800 e eu não gravei ele ainda. A questão é, esse char aqui é um char farm, portanto não vou fazer quest nele. Vou deixar ele 800 mesmo para não pegar punição. Vou deixar ele fazendo hunt aqui em Deep Dungeon 2 mesmo. É um bom lugar. Por enquanto ele não tem grandes itens, tá? Com os itens tudo normalzinho. Depois vamos ver como é que ele vai ficar sem esses itens aqui. Não sei se eu vou melhorar, deixar os itens iguais a esse, se eu vou deixar ele farmando em um mapa mais fraco, porque por enquanto tá com os itens que o jogo deu, né? Então tá tudo beleza, tudo que tem aqui foi o jogo que deu, exceto o pendante que não é, e os dois air ring ali, que não são, um é bom, o outro é mais ou menos. Mas assim, basicamente eu tô só com de ESP, somente o talismã Session 2 que eles deram, esse ring esqueleton e o pet esqueleton. Porém, eu coloquei aqui um demon pra gente poder ver aqui o que, que fica o damage do MG com o demon e o wizard ring, mais o esqueleton ring, que também que dá uma ajudinha aqui no damage pra gente. O set que eu tô usando é o set mais 11 que o jogo deu também, né, quem trouxe do speed, asinha mais 11. O air ring vagabundinho aqui, né? Esse aqui até que é bom, né? Tem um X damage, kit cal speed, pendante full, porque eu estou jogando Alpha Rain. Aqui você consegue esse tipo de pendante. A Sword, essa Sword que eles deram agora por 7 dias. Eu tenho aqui o Hood, não quis comprar a Sword, preferi testar primeiro aqui para ver se compensa ou não, até para mostrar também para quem tem curiosidade como é que ficou. Beleza? Penta, para quem joga aí Frisei e Arcadia e outros servers que não tem. Eritéis, então pentagrama bound, não tem como você upar ele para mais um, mais dois, não tem Eritel também, então não tem como você deixar ele mais 9, por exemplo, mas ele tem uma defesa elemental legal, 270. Então, enfim, é isso aqui, galera, é um char completamente com o que o jogo dá, beleza? E assim, surpreendentemente, beleza? Não tem nada de espetacular em questão de build, de tri, nada, acho que dava até para fazer melhor. Mas da forma que ele tá aqui, tá excelente. Lembrando também, ele tá com os buffs que o jogo deu, né? Então ele tá aqui com os buffs, ele tá aqui de Demon e Wizard Ring. Mas, e o setzinho ABA. Mas nesse level aqui, 782, ele já poderia estar usando um ADA, né? 800 já um AHA, mas um ABA. Poderia estar usando um Arma 7, já poderia colocar um Air Ring Forty Fighters aqui, 750, enfim. Mas não, tá aqui do jeito mais puro possível para quem joga Arcadia e Frisei. Tem uma base aí que dá para fazer, porque eu sei que lá é mais difícil, tá? Cara, tá lag, não sei por quê. Não sei se tá com todo mundo, se tá só comigo. Tá um lag estranho, porque ele não dá DC, entendeu? Ele dá uma parada ali e não leva DC. Não sei o que aconteceu. Mas, vamos lá, 58 mil de double damage ali. Tem horas que dá até 60 mil de double damage. Cara, sinceramente, não lembro meu BM. Quando eu comecei ele nesse level aqui também, batia muito aqui. Não lembro se ele batia mais forte ou mais fraco. Eu acho que não batia mais forte que isso, porque ele não tinha esse damage aqui. E a magia nova do BM, a Sword Blow, é muito boa, mas eu não lembro se ela tem essa abrangência toda aqui que pega no spot o SMG. Então, aqui vocês podem ver, cara, ele tá, não sei se ele tá na melhor posição do spot. Talvez dê para dar uma melhoradinha com um passo para frente aqui, que é o que eu vou tentar fazer aqui agora. E vamos lá. Olha o que tem de damage esse MG. Ataque power mínimo 5.600 e ataque máximo 6.634. Assim, cara, porra, cara, com esses itens eu acho que tá muito bom. Acho que tá muito bom mesmo. Acho que tá maravilhoso. Imagina esse char aqui pegando um level 800. Vai morrer só por causa do lag. É lag, galera. Ele não morre aqui. É porque eu vou gravar, começa a dar lag. Eu não entendo o que
Acontece, cara. Pior de tudo, se você morrer aqui e não cuidar ali, você já perde spot já, cara. É muito disputado. Mas assim, porra, o cara tá usando um 7ABA, uma arma XBA, asinha level 3 ainda que, né? E ter esse damage, cara. Eu não sei como é que são as summoner, né? Que tem lá o. Tem lá esse poder também que aumenta o damage. Não sei se elas chegam perto disso, mais que isso, entendeu? Eu acho que não sei. Nunca joguei, não tenho vontade de jogar e tenho raiva de quem joga. Char lazarento do caralho, até da summoner. E. Cara, mas eu acho que não consegue chegar a tudo isso de damage. Eu imagino ele level 800. Setezinho AH, uma asinha level 4 e uma arma Holy Angel. Uns 45 Fighters ali, não precisa nem ser uns Glory, né? Level 800, pode usar uns 45 Fighters mesmo. E um Penta com. Aqui no Nova Rain tem de Kilo aqui, um Lira com Punish. Eu acredito que, cara, vai ser um char muito bom. Eu não sei até que level é legal esse SMG. Eu acredito que mais pra frente, deu 60 mil de double ali. Mais pra frente, eu acho que o MG de energia ele é melhor. Eu não sei se esse char aqui tem capacidade para chegar no damage que chega a um MG de energia. Eu acho que ele não tem toda essa capacidade. Então, acho que assim, dá para aproveitar ele até um certo level dessa forma aqui. E depois disso, eu acho, tá? Posso estar falando besteira, eu não jogo de MG. Como eu disse para vocês, tudo que tá nele aqui foi um amigo falou: vai lá, faz assim que vai dar boa. O Ricardo. Amigo meu de Pato Branco lá que joga no Arcadia. Cara, e assim eu fiz, entendeu? Então, voltando novamente aqui, não vai, olha o lag, mano. Tá dando muito lag. E ontem já ia gravar, não gravei. Hoje eu falei, não, vou gravar, foda-se. Enfim, 5 mil de damage, de ataque power mínimo, máximo 6K. Tá com 2.231, porque tá com buff de defesa, né? Ataque speed tá com 1.79, porém, o pendante não. O pendante tem speed. E esse Air Ring aqui também tem speed. Então a arma não. Então já ajuda, né? E tem essa quantidade aqui, 700 pontos, né? 692, mais 42, 700 e pouquinho aqui em agilidade. Energia tem só o suficiente. 164 aqui é um pouquinho a mais do que precisa para usar Sword, que é 161, né? E cara, tá dessa forma o meu SMG aqui, 732. Rotação aqui de 6.0 mais ou menos. Não aumenta muito mais que isso também. Cara, eu acho que tá dando um dano excelente. Eu acho que por ser range 6 na magia, porra, não dá para reclamar. Tá batendo legal nos mob, tá? Pra quem quer saber a build, então é isso. Tem aqui 2.300 e pouco de quase 2.400 de STR. Eu acho que dá de repente para diminuir, jogar um pouco mais em agilidade, aumentar mais speed, mas aí fica a gosto e critério de cada um, beleza? A build é essa. A tri do level 800 não tem segredo. 10 pontos básicos aqui. Tudo aqui é básico. Tem uma G, me enchi de G aqui. Não sei se preciso de tudo isso. Falar bem a verdade para vocês. 10 de defesa. 10 de defense success rate. 10 de defesa. 13, 13. Eu coloquei um ponto porque dá 14 pontos. Porque para usar aquela sword ele precisa de 161. Eu tinha menos aqui. Então um ponto eu ganhei 14 e já pude usar a espada, né? 13, e aqui 10, 10, porque eu estou usando a asa level 3, eu não tenho uma asa level 4. Aqui também eu aumentei a defesa. Aqui eu botei 20 pontos para não ficar dando miss, dizem que ajuda muito. 10, 15, enfim. Cara, eu acredito que aqui eu deixei uma tora aqui no máximo aqui para ver o que dá. Acho que está bem equilibrada essa tri. Eu vou chegar a 10 pontos aqui também, que ajuda a recuperar a HP dos mob ali. E vai sobrar poucos pontos para melhorar alguma coisinha. Talvez eu dê melhor até um pouquinho de HP em cima aqui e embaixo. 2 pontos aqui, mais uns 5 pontos, 3 pontos aqui. Não tem mais o que fazer, não tem mais o que melhorar aqui, beleza? Cara, tirando essa merda desse lag que tá dando aqui no jogo, acredito que pode ser a minha conexão, não sei. Não acredito que não seja com todos. Tô usando, lembrando, meu prêmio ativo. Olha só o lag, vai morrer, velho. Acertei, ó, quase morreu. Nossa senhora, por milagre que ele não morreu. Então, assim, tá dando muito lag, cara. Isso dá um desânimo de gravar aqui. Mas enfim, tô usando o prêmio aqui ativado, né? Esse outro aqui que veio do Speed. Então ajuda muito também na questão do dano, tá?
E os buffs que o jogo deu pra gente, temos 6 dias ainda, né? 6 aqui, não, 5 dias ainda. Beleza? 7zinho ABA todo mais 11. E penta aqui sem Ertel nenhum. Beleza? Asinha Bound mais 11 também. E que a gente consegue aqui 6 mil de damage. É absurdo. Lembrando, estou usando Demon. Vou colocar aqui agora. O esqueleton, obviamente, vai cair a 4 e pouco, 5 e pouco. Basicamente, o mínimo vem parar no máximo aqui e a gente perde mais quase um K ali de damage. Mas ainda assim ele consegue upar tranquilamente, não leva, não tem problema. O caso aqui, cara, é o lag mesmo que tá dando. Eu não sei, tava normal o dia todo, não levei DC, não morri, 100% up. E agora, na hora que eu vou gravar, começa essa desgrameira aí do DC, cara. Do DC não, do lag aí, e aí ele acaba morrendo, só porque eu queria mostrar pra vocês. Mas mesmo usando ali o esqueletão ring pet, aí vocês veem que ele não. Pet esqueletão, ele não morre. Pessoal, vai morrer. Vai, viado. Pessoal, mas é isso. Tá mostrado aí o char. Eu não sei o que acontece. Vou reiniciar meu PC, vou ver minhas conexões aqui. Para ver se dá uma melhorada aí no lag. É, só queria mostrar realmente como tá o meu MG aí. Não peguei 800 ainda. Depois que eu pegar 800 não vai mudar muito, porque eu não vou fazer a quest nele. Vai ser um char farm mesmo. E se você não faz a quest do 800, ele não vai levar tanto dano aqui em Deep Dungeon, e eu também não vou, e eu vou continuar mantendo a mesma damage nos mobs aí. Beleza? Espero que quem tenha curiosidade tenha curtido, tenha gostado, tá vendo aí como é que tá o MG, tem interesse de fazendo ter um também, ou se fez, não tá tendo esse desempenho. Cara, é isso daí. Se conseguir um desempenho melhor também de MG de força, quiser colocar aí também os comentários, olha, faz assim, faz assim, sabe, que eu consegui ter mais damage que isso, ou uma rotação melhor, melhorei o speed, enfim. Dá uma ajuda para nós também, que daí a gente faz aqui e mostra para vocês. Fechou? Lembrando, se precisar comprar WCoin, pessoal, tem o site Portal dos Créditos. Olha o lag que deu, véio, morreu. Que maravilha! Portal dos Créditos, vocês podem comprar. Vou voltar para o spot, senão eu vou perder. Acho que eu vou diminuir essa tela aqui também. Só usar o cupom PJMU lá, vocês ganham desconto. Vou aceitar todas as formas de pagamento. Fechou, meus amiguinhos? Um abraço para todo mundo aí. Foi bom voltar aqui e gravar um videozinho para vocês. Se qualquer coisa, deixa nos comentários aí. Tamo junto. Valeu, é nóis. Fui!